You think you outsmarted me? The mighty Muldoon? I don't think so, Yoked Girth! Stay tuned for what happens next on Yoked Girth. Now a word from our sponsor. Kids, are you ready for a new wild and wacky Puncho fruit flavor? Introducing Apricot. It's a punch to the gut. So stop by, fill up, and make sure you get your Billy Hog hot dog before you get away. Good morning, Brook Hollow. Today is October 20, 1990. This is your news. We have a special breaking report. The police department has released information that more local teenagers have gone missing. They were last seen earlier this week, and the only connection between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School. This could be linked to the disturbing trend of other possible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town. If anyone has seen the teenagers or has any other information, please contact the police department. The mayor of Brook Hollow has put a curfew into effect for anyone under 18 starting tonight. Now to other news. In the business world, prominent practical technology sums a few deals with. Vamos lá. É, um tempo atrás eu ia trazer a gameplay de Grounded, mas como eu já falaram que é em atualização, em coisa nova, eu resolvi esperar. Vamos ver se eu consigo agora. Intercalar com The Witcher. Hello? Hello? É, acho que aqui na. Get your bearings. Esse canal aqui, se não me engano, acho que é o primeiro que eu não tô trazendo no nível mais difícil. E não é nem por causa dessa gameplay aqui, é mais por causa do new game. Que tá bem desbalanceado, hein? Eu não quero pôr no difícil aqui, depois você que diminuiu o level. Vamos lá. Oh, wow! My scout training doesn't have a merit badge for this. Pegar esse trem aqui. Vamos ver o que vira. É, eu joguei um pouco no game. É, eu só tô meio cismado onde fazer a base. Eu gosto de fazer naquele toco do lado de cada. Tem aquele ali é bom. Mas eu prefiro aquele ali. O problema é que ele já tem as vespas que ficam ali em cima dele. E agora os ataques de vespa, principalmente nos new game, tá bem roubadinho. Tá muito esperto com ela. Pensei em fazer base debaixo da escada ali. Que é aquele quadradão assim. Então pelo menos você fecha a entrada inteira assim, aí se na hora de defender se defende à frente, você não precisa ter que ficar rodeando ela para defender. Só que fica muito longe. Depois na hora que eu tiver que ir pra parte de cima lá do quintal lá, e complica, porque aí eu tenho que atravessar o mapa inteirinho pra ir lá. E o teleporte é só no game 2. Então complica tudo. Aí vamos ver. Eu vou fazer em cima do toco lá, fazendo as coisas lá. Que ideia mesmo. Só as bancadinhas em cima do toco. Eu vou pensando onde que eu faço a base. Eu acho que vou esperar. Deixa eu fazer em cima daquelas pedras lá. Da parte superior ali.
Então vou fazer só as bancadinhas por enquanto. Não vou fazer base não. Vou fazer só as bancadinhas pra fazer as coisas e vou decidir onde que eu vou fazer. Look at the size of that thing. It's probably the size of a curiosity filled with tiny feet. Looks like this thing hooks up with those lasers. I don't think that worked properly. Seems like the machine needs all three lasers to function. Maybe there's a way to fix them? Ah, já tinha bipado ele. Tá. Não foi ainda. 45, acho que mais fácil fazer a corda. Vou esperar um pouquinho aqui. Se eu fizer isso aqui, só falta grama seca. Não sei fazer pelo menos uma tocha. Fazer uma barrinha separada aqui, vou tacar isso aqui. Taking a look. New one for the bestiary. Aqui já pode dar para carvar. Vamos adiantar as coisas aqui. Tá. My mom always says I light up her. Whoa, why don't you just stay over there, small red insect? Limpar aqui. Ver se consigo adiantar bastante. Aproveitar que não tá difícil. Ver se eu consigo fazer pelo menos o mais rápido possível o machadinho. Essa marreta vai precisar das bagas. Não dá pra fazer num vídeo só. Não precisava deixar mais cedo. Fazer mais bandagem. Aproveitar fazer essas aqui, ó. Vim aqui. Deixar isso aqui. Deixar no slot 8. Porque eu taquei o quarto botão do mouse. Com um atalho no 8 ali, então eu só uso o quarto botão ali e já uso a bandagem, fica mais fácil. Consulting Detective Weevil, hot on the trail. He's got a nose for the truth. Thank you.
My bad? Vou tentar pegar isso aqui. Holding raw science in my hands. What does it even mean? Eu tenho que achar um joaninho aqui. Nenhuma. Normalmente sempre tem uma aqui, pô. Que merda, hein? Bom, não tem. Vamos embora. Pra lá perto do carvalho também vai ter, mas... Fica complicado brigar com ela, você tem que passar a larva. Mas você tá brigando com a Joaninha, parece a larva e ferra tudo. Ali, tem uma ali, ó. Aproveitar esse cognome, não vai resolver nada, não. Choke it down, Pete. Não, não, não. A comida ainda sobe ali. Tremor detected. Something's afoot. Ei, lasque! Vem pra cá. Ei, lá! Esses ataques frontal dela aí é bem complicadinho de ver. Daí esse ainda dá pra ver. É esse frontalzinho dela aí, ó. Ah. Basque. Lascou, hein? É, tô bem ruimzinho pra brigar com ela. Já foi melhor. Se não tiver bem afiadinho aqueles golpezinho frontal dela ali. Se fosse no nosso, já tava ferrado, já tinha morrido, já não morri só. Vou aproveitar que tô jogando normal. Abusar um pouco da boa vontade. Por isso que é bom você forçar um pouco. Um jogo difícil. Porque... Lembra na época que eu peguei pra jogar esse jogo aqui? Costumo jogar em tudo difícil. Eu fiquei bastante tempo treinando pra brigar com ela.
E eu conseguia matar ela certinho, sem tomar hit. Aí você joga normal, que né? Ali se eu morro ali, eu insisto, você chega uma hora que você pega o tempo certinho. Então, se jogar difícil aí te força a ser... jogar o melhor possível. Igual normal, que nem eu passei, matei ela, já tô com as partes dela. Então... não tem aquela exigência de... jogar perfeito. Eu já gosto de jogar no difícil, porque... mas você fica morrendo ali, ele te obriga a você jogar perfeito. Você, uma vez você matar ela ali jogando bem, nas próximas vezes você jogar pelo menos próximo, né? Uma jogada perfeita. Agora normal no fácil não tem isso. This all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain. Bom. I suspect you are... why are you here in the yard? I do not know. A recent power surge has caused a massive raw science containment explosion. And what's worse, the explosion has disrupted my computing power. My memory banks are corrupted. Sorry to pile on the bad news, my new friend. How can I... it seems you and I are both a little discombobobby. Given my best calculations, your biomass has been subject to... in other words, you have been shrunk. It is likely this was achieved using Dr. Wendell Tully. Shrinking can be a traumatic experience for tiny... you are here, in the Oak Lab. Built and used by Dr. This is the base of operations for conducting it. Dr. Tully is a brilliant scientist and inventor. He is also my creator. My initial protocol was to serve... however, I have been recently promoted to acting science manager to assist with his experiments. Although, now that I am processing it, I have not seen him, and now I cannot recall where he went. To return to your prior size, you would need to successfully activate Dr. Tully. Unfortunately, my readings indicate it is inoperable. It... I am sorry, but it appears you may be stranded here for... haha! That is a great idea. Let me run a full diagnostic scan on processing. Memory fault. Code 408B3000. Arg. I am sorry again. It appears I have just... without those memories, I do not know. Dr. Tully used two types of chips to back up my memory. Auxiliary chips are small capacity chips used to store project data. Super chips are special, and they are... if we are going to fix the spacer, that... I suggest exploring the other labs in the backyard. Dr. Tully has built many more labs throughout the yard. Each lab is used for various experimental procedures. Processing. Error. Cheese and fries. The lab locations are missing from... but we are in luck. The hedge lab is the observation center of the yard. You will find the hedge near the house if you head southeast. The lab is low... try to find the hedge lab first. That reminds me, Dr. Tully locks the important labs with biometric scanners. You will head over to the ASL terminal and place your hand on the biometric scanner. Once you are registered, you will be granted access to the... ASL grants access to daily work items, nay, tasks, nay, quests. In my science shop, you can trade raw science back for... log on to the ASL terminal over there and see... unless you have any other questions... caramba, cara. You have an exponentially great day. Rapaz, céu. Bom, não vou nem na outra sala ali. Já tem um molar? Vou esperar. Vou pegar a marreta lá pra quebrar o molar e eu... eu vou lá. Bom, já tenho água. Deixa eu passar aqui. Vou analisar isso aqui.
Isso aqui. Mas já passou o dia já. Será que eu consigo fazer? Falta raminha. Tá. Taking a look, mark that one off the list. It's getting quite late. I should construct some shelter and get some sleep. Aphids, nature's lollipops. Mais um. Pega outra gatinha aqui. Lasqueira. Tá. Hark, yonder lady of the clover forest. On what errand does the day come? Beleza, pegar essa aqui. Boa. Ainda bem nerdinho assim nesse. A velocidade estamina. As coisas que no começo é uma merda. Aproveitar, vou ali rapidinho, só pegar umas spin. É, na verdade não é pra ter pego muitos. Enquanto ele não tá estacando muitos, se sobrar espaço ali, deixa ele, velho. É, então eu vou ficar por enquanto aqui, ó. Depois eu decido. Eu tava pensando também em fazer ali dentro. Só que se eu fazer ali dentro, e às vezes pra entrar ali no buraco, vai ter mais trabalho, hein? Vou ter que defender a parte de cima. Mas pelo menos é só aqueles quadradinhos ali, ó. Fazer a base inteira ali dentro. E depois eu vou fazer uma rampa assim. E fazer a coisa aqui. Apesar que ali ficou curvo, né? Não sei como é que fica esse caso. Então eu vou pensar onde que eu faço. Não sei como eu faço a base aqui. Depois faço uma rampa ali pra cima. Rodeio ela e faço a tirolesa tudo a partir da... dali, ó. Também queria fazer um teste. Ah, não analisei a porcaria da... Tá, vamos analisar. Queria fazer um teste. O que, que se eu fizesse isso o mais alto possível? Não sei nem se dá. Que normalmente faz no cogumelo. Não sei se eu consigo construir na própria árvore mais alto possível, se as vespas vão lá em cima.
Apesar que depois é maior trabalho, porque ainda pra ir, ainda fica rápido pra ir nos lugares. O problema é pra voltar depois, tipo, eles ficam muito inclinada. Aí complica a bagaça toda. Não vai? Se você tem umas coisas e não come, você tem outra mão solta aí, mano. Pega o cogumelo aí e bota na boca. Só para acelerar a condiçãozinha ali. Já chegou? Firefly, Nature's Lantern. Bom, precisar de mais, então eu já vou pegar esses aqui. Construir esse trem pra mim ali. Tá, tô aqui. Vou construir um alpendre. Sério que liberou a fogueira? Aí lascou, hein? Vamos pra frente, tá com isso aqui. Nossa, o que faltou aqui? Será que é a grama? Better than starving. Bom, guarda esse cogumelo aqui pra amanhã cedo. E outra coisa também, institutos, posso ver esse baú aqui, ó. Tá, eu já posso guardar esses trem aqui. Thank you.
Tá mais perto da largata. É, eu queria fazer isso aqui, ó. Eu tenho que pegar mais largata ainda. Ramin corda. Corda tem aqui. Tem raminho. Eu gastei as fibras. Como esse fibra é uma merda. Será que não pega aquela. Ele perde lá pra reduzir o custo das fibras? Gasta mó recurso pra fazer isso aí. Então guarda isso aqui, guarda isso aqui. Preciso de bandagem. Dá 17. Vamos lá analisar o que falta. Eu já vou lá pegar as moscas e tentar pegar os bombardeios. Vai comer ela aí, ó. Era isso mesmo. Vou amizar pra ver com essa carne aqui. Tá. Eu queria. Queria de ter carne já. Não vai rolar não. Hey, Fid. Já é pra eu estar com as bancadinhas lá. Caramba, sério aqui? Boa. Vou pegar um pulgão. Caramba, dessa vez eu me enrolei aqui, hein? Já era pra eu estar com tudo já. Analisar essa porcaria aqui. Tá. Queria pelo menos chinelinho de pulgão pra me ajudar um pouco a andar, porque a movimentação aqui é uma merda. Isso que não é bom, né? Andar com o chinelinho de pulgão, só se... O chinelinho de pulgão é só se pra se movimentar mesmo. Mas ia ser uma boa. E agora tem um pulgão aqui nessa... Porcaria. Brincadeira? Se eu não me engano, são dois. Ai, errei ainda. Agora tô o chinelo ali, a movimentação um pouco mais fácil.
Deixa eu fazer aqui, ver aqui. Ah, tem que analisar o pulo. Bom, vai. Pro fogo. Don't even need to boil it. Cacete. Vai pra lá. Vem. Também, né? Ela dança também. Tá. Ei, lasqueira. Nessa hora era bom o... Balança. Tá, mais 4. Acho que é bom vir aqui com o Arquinho. O Arquinho, depois tiver com o moedor, moer a carne podre lá. Você tá com aqui no cantinho ali, ó. Mas vem tudo. Tanto comida, normalmente eu preciso de comida, eu faço isso daí. Começo assim de jogo. Tem que esperar a boa vontade da... Os bondocas descer. Vai, mão disso. That's no grub, it's a larva. É, mas é só que me faltava, hein? Ai, filho, aqui, ó. Tá, essas larvas aí vai ser útil pra mim. Vamos ver se dá certo. Não é sempre que dá. Certo, tem larva ali? Tem larva ali. A ideia é... The smell. Ah, keeping clear this one. Corre, Derv. Isso, garoto. E as larvas daqui? Oh. Isso, garoto. Calma. Isso, garoto. Essa é a ideia.
duas. Bom, falta mais umas. Tem mais larva ali, tem mais larva ali. Pera aí, garoto. Nossa, minha vida. Vai, enche a vida aí, mano. Cadê a outra? Tá bom, arquinha. Agrar elas de longe. Então correr lá, ela já pulou nas minhas costas já. Corre, Berg. Caramba. Sai! Vem, lasqueira! Não, vou ter que comer isso. Boa. Quantas partes? 6. Tá. Já vi alguma coisa aqui. Chega. Sai fora. Olha que bicho endemoniado. Sai fora. Tá. Vou matar tudo aqui. Vamos jogar isso aqui fora. Eu preciso de espaço agora. Vamos tentar. Bom, pelo menos eu já tenho 6 partes. Perceveja. Não tem o veneno, que é o que importa. Veneno é as partes, né, que importa. Bom, tem um lá, tem um ali. Vamos ver se eu consigo pegar esse aqui. Sem nome frita, né? Tem nada pra se proteger aqui. Agora lascou, agora. Nossa, sangramento. Sangramento é uma benção. Vou ganhar esse lixo dele. Oh, lasqueira. Esguicha logo aí. Já era. Tá, 2, falta mais um. Se não me engano, são 3 que eu preciso. Aí, ó. Sapatinho de pulgão aqui fez falta. Implementação.
tacar mais carne fora. Eu preciso pegar argila, se não me engano são 5 que eu vou precisar. Tá. Cadê? Então que vai dar, vai estar deitado aqui embaixo. Respeito aqueles guichos dele. É isso aí mesmo. Boa. Tá fora. Não tem espaço mais. Tá com mais carne que eu vou precisar disso aqui. Só. Isso aí. Worse than my mom's Brussels sprouts. Dá um adianto bom já. O que eu tenho é. Deixa eu ver se eu lembro. Se não me engano, acho que vou precisar da linha, né? Pra fazer machado. É, bandagem. Eu tô com 11. Tinha que ir lá analisar. Deixa eu passar aqui primeiro. Cara, no começo do jogo, estamina é um inferno. Não posso guardar isso. Nossa, tem um monte de coisa aqui pra analisar. Tá. Machado, preciso da linha. Da linha, preciso fazer isso aqui. Preciso pai de formiga. Olha. É tão faniquito essa movimentação dele. Quatro partes de formiga. Vou ter que entrar aqui sem luz. Tá. Nossa, um monte de formiga, hein? Deixa eu ver. Aqui eu acho que eu consigo já pegar essas três. Ó. Parte 12, parte tem mais aqui? Let there be light. Então tem lá, né? As outras, mas lá depois eu vejo. Por enquanto já dá pra fazer o que eu preciso. Nossa, que fuá!
Cara, eu não lembro. É, não fui. O secador. Eu já vou começar a arrumar as coisas pra ir lá buscar as bagas. Fazer as bagas, então eu já preciso já do secador já pra deixar secar nas bagas. Tá aí, você e mais aqui. Ah, tem que analisar a linha também. Not bad. Nossa, que podia ter ficado com um pulgãozinho. Analisar ele. Brincadeira que não tem. Ah, ali tem um. Não tá descendo. Capugão. Ah, lá é. Agora sim. Isso, vou aproveitar já analisar essa carne. E a linha, olha, quase. É, o bom daquele toco lá, que já tem o laboratório bem embaixo dele. Esse aqui eu tenho que ficar vindo aqui toda hora. Não, para fazer o chinelinho precisava de outro pulgão. Eu já vou deixar fazendo. No water filtration tablets needed. Onde que ele tá? Tá. Cacete, mano. Tá igual o arco, né? Você precisa de um bicho, você não acha o bicho. Acredito que agora eu consigo fazer. Tá. Isso aqui eu preciso mais pé de largado. Bom, enquanto faz a linha ali, vamos atrás disso aí. Não é bom brigar com esse chinelinho. Feel a little less squishy now.
Mas por enquanto eu vou ficar com ele. Então eu pegar o set. Vamos ajuda na movimentação. Nossa. Pele. Ainda não preciso de 4. Eu consegui a cartinha dourada dele. É, se fosse sair tudo certinho como preciso, no dia de hoje era pra eu ter o 7 formiga, a máscara e o machado. Mas nem tudo sai como esperado, né? Tá, vamos lá. Normalmente aqui, ó. Não escuto ele. Those mites are no match for the might of small Pete. Ei, lasqueira. Nice and clean. Tá. Bom, então é isso aí. Segundo dia. Finalmente dois episódios da... Uma faixa de uma hora de... De vídeo. É. Foi bem devagar esse episódio aqui. Normalmente era pra eu estar com... Os 7 formigas. A máscara e o... Caramba, cara. Ah, o ventar tá cheio também. Ah, faltou até a linha ainda. Faltou 2 linhas. Vamos dormir? É, eu não tenho... Secador, já queria deixar o secador no jeito. Eu já ia lá. Por enquanto eu vou fazer o arco, não? That should keep me safe. Safer. Tá. E vamos lá.
É, faltou ainda. É, quase, né? Setezinha, máscara. É, eu guardei o machado? Não tá aí. Quase, faltou uma parte da formiga. Então, o primeiro episódio de 2 dias, né? Passado. Faltando só o perneiro da formiga, a máscara e o machado. Já tem recurso aqui, se não me engano, vai faltar a baga. Vou fazer o machado. Boa, marreta. Então eu vou analisar o que dei aqui, vou farmando o que der o próximo episódio, vou pegar as aranhas aqui. Já para pegar o set da aranha. O próximo episódio. Vou analisar o que der aqui. Dá para fazer o arquinho. Depois eu vou lá pegar a baga. Enquanto a baga seca aqui, eu faço o resto do set formiga. Set formiga eu consigo lá na... O formigueiro já antes de ir lá na sede. Já pego o chip que tá lá da aranha. Antes eu passo lá nos infectados, pego uns fungos. Aí lá da aranha já trago uns ovos, já consigo fazer umas bombas para depois ir na fumaça. Ir lá no sete formiga negra. E antes eu vou na sede ali. É isso aí. Primeiro episódio. Setezinho aqui é só para dar uma defesinha ali. Não tem nada demais nisso aqui, isso aqui é para ajudar um pouco no vigor. Esse aqui é para ter um pouco mais de velocidade. Depois eu uso esse chinelinho aqui só para movimentar mais rápido, que esse início aqui é uma porcaria. Se move muito devagar. Então é isso aí, ó. By the power of Helion, champion of the sun. Primeiro episódio já foi. E bora pro próximo. Então é isso aí. Valeu. Falou.